Olha só, amanheceu 21 graus aqui em Praia Grande e a previsão é fazer 31 graus. São 10 graus de diferença no mesmo dia, hein? Dez graus de diferença. Surfers chegando na praia, porque tá uma ondinha legal lá, pessoal que surf, né? Olha lá. Aproveitar aí, né? Agora a água tá bem gelada, o tempo tá bem. Agora tem uns 22, 23 graus já melhorando. Mas gelada a água, hein? Muito bom! Carlos Rios, guia turístico da Praia Grande, guia imobiliário do corretor de imóveis. Guia imobiliário, corretor de imóveis aqui em Praia Grande. Muita coisa boa aqui para poder vender. Olha, gente, tem um apartamento nessa rua aqui, ó, 200 metros daqui, 200 metros só, 550 mil, enorme, maravilhoso, muito bem decorado, a mobília básica vai ficar, lazer completo por 550 mil, gente, no centro da cidade, 550 mil, menos 200 metros da praia. Não, é 200 metros da praia, pertinho, tá? No centro comercial, você deixa o carro e esquece o carro quando você vir passear pra cá. Você só vai andar a pé, no máximo aí uma bicicleta, entendeu? Porque tem tudo aqui, é uma área muito movimentada, bem gostosa. Então, bem aqui nessa rua, gente, ó. 550 mil. Entre em contato porque o preço tá muito bom, tá? E tem uma vistinha pro mar ainda, o apartamento. Legal, tá bom? Neste maior aqui, ó, eu tenho também a partir de 1 milhão e 200 frente total para o mar, tá? 1 milhão e 200. Tem muita coisa boa, certo? Então tem imóvel na Praia Grande. Do canto do Forte até o bairro Solemais. Pode me procurar que a gente tem. Entra no meu canal lá, ou melhor, no meu site, que aí fica mais fácil. Meu site é Guia Imobiliário, tá? guiaimobiliariopg.com.br. Lá tem muitos imóveis e também serve como referência, porque aí vende muito rápido, entendeu? Então, você entra em contato, entra no meu site lá, vê o imóvel. Carlos, gostei deste imóvel, gostei desse outro. Está disponível ou tem outros parecidos? E a gente vai levantar no sistema, porque tem, nem tudo fica disponível no nosso site, entendeu? E não dá para colocar tudo no site, né? Certo? Então é isso aí, Boqueirão da Praia Grande, desse jeito aqui, nesta quarta-feira, dia 4 de outubro. É isso aí. Muito bom, e aqui é a Avenida Presidente Costa e Silva. Aí, ó, que é o centro comercial da cidade de Praia Grande. Certo?
Olha lá. Como agora são 7h30, 7h40 da manhã, tá assim vazio, né? Neste momento. Começa aqui é só 9 horas pra frente, gente. Tá? Então, é bem tranquilo mesmo aqui essa hora. Já começa o movimento. Ok? Avenida Presidente Costa e Silva. Muito bom. Simplesmente incrível Praia Grande, né? É isso aí, pessoal. Boqueirão da Praia Grande. Tem umas ondas bem legais lá. O pessoal tá pegando ali, ó. Maré tá acalmando, né? Depois das ressacas do tempo fechado, chuva, vento. Aí vai acalmando. Certo? Então é isso aí, pessoal. Vídeo nosso de cada dia, todo dia pela manhã, mostrando como tá o nosso clima Praia Grande. Tá ali, ó. Sol, coisa linda, né? E hoje vai esquentar, agora acabou os tempos de sempre frio. Faz o friozinho durante o dia, abriu um pouquinho o tempo, já esquenta bastante. Valeu, curta aí, compartilhe, tenha um ótimo dia. Praia Grande maravilhosa. Lembrando, pessoal, dia 12 de outubro temos nosso encontro de bolinha de sabão ali no bairro Aviação, bem no calçadão da praia, tá? Onde tem o quiosque infantil do aviador ali, tá bom? Próxima, dia 12, próxima quinta-feira, né? Dia das crianças, tá bom? Vai todo mundo lá às 16 horas, ok? Valeu, pessoal.